Meu último dinheiro, se não vir agora. Adeus, Cláudia? Não sei, vamos ver. Avengeiros vindo pra mim. Vem, Avengeiros, vem trazer a arma, vamos ver. Vou até aproveitar, ó, que a rapaziada acabou. Olha lá a Índia indo. Aquela mulher que eu já amei um dia. Alan Leto, Chacal e o Nan. Tá todo mundo aqui, galera, pra ver que hoje eu vou conseguir o que eu quero, que é finalmente ganhar na sorte uma arma SSR. É isso. É tão verdade que eu summonei o Nando do jogo, ó. Pá. Tirei o cara do jogo, galera. Botei aqui, ó. Vai dar bom hoje, Nando. Pô, cara! De novo, cara! De novo, meu irmão. Galera, eu não tenho noção de espaço. Fala, quando eu tô galera, vendo pela câmera. Eu vim no olho, mano. Live. Nando, vai dar bom ou não vai dar bom? Vai dar bom, vai pegar a mulher da espada. A mulher, vamos lá, galera. Ó, vamos aqui, ó. Vou deixar aqui o Nando aqui aparecendo. Brel. Vamos lá, Nando, vamos lá. Gachas especiais, né, que o jogo oferece. Esse daqui até é um especial, mas é de chips, né? É até legal, tô esperando juntar o 10x pra ver o que, que sai aqui também. Mas aqui nós temos o summon da Cláudia. Aham, Cláudia, senta lá. Senta lá, Cláudia. Exato, mas essa Cláudia cresceu e tá braba, galera. Nós temos uma super arma dela aí. E o up aqui, mano, tá dando 50% a mais de chance de pegar ela, né? Então, 10x garante um SR ou SSR. No 80, você pega a arma da Cláudia. Eu tenho quase metade, bem dizer. Eu tenho metade antes do pitch. E até então, ó, tá aqui a arma dela, ó. A gente consegue ver aí, é aquela... Muito bonita. A espada única, que é muito bonita mesmo, é bem legal de jogar, né? E que é ela que vai estar com mais aí chances de vir. Mas, é claro, pode vir qualquer uma das outras, né, galera? Mas eu ainda quero o quê? Eu quero Dual SSR... O escudo eu quero. Até esse bagulhex aqui eu queria também, porque isso aqui meio que cura. Mas com certeza a foice seria muito bom, porque eu preciso de armas, né, desse tipo boa. Então, a gente ganhou 5 aqui de login e eu vou gastar agora dineiros, tá? Então aqui eu já tô gastando metade pra fazer um 10x. Vamos ver o que acontece. Partiu! Partiu! Vamos ver. Eita, que o bagulho tá alto. Não nem pra ouvir nada. Aqui, ó. Caramba, além de não brilhar, deu uma bugada, né? Foi meio lento esse. Vamos ver qual SR a gente pegou. Galera, eu aumentei o som aqui do jogo. Acho que não vai dar pra ouvir o TTS, o bagulho saiu alto demais na TV até. Nossa senhora. Olha aí, não é essa? Essa dali é versão bufada. Bufarda. Murfaza. Vai ver, qual que é a SR? Não, né? Não, isso aqui. Você é louco. Essa é a Loli que dá pra ver os órgãos dela. Essa mulher é bizarra, mano. Ave Maria. Brilhou uma vez só mesmo. O que eu já tenho. É isso, de sempre, galera. Padrão. Temos um tiro de 10x. E aí, Nando? Quer dar um 10x, hein? Vamos. Ó, o Nando vai dar um tiro, galera. Ó. Nossa. Apareceu até um bagulho estranho ali. Vamos ver. Flopou de novo. Flopação. Vamos ver se seja alguma coisa que eu tenho, pelo menos, que eu não tenho, né? A única coisa que eu gosto de repetir aqui é o cajado. Quanto mais forte ficar meu cajado, melhor, porque... É o curas. Curarion. Opa! Aê! Olha aí, a arma que eu não tinha. Finalmente, galera, temos o revolvão, o pistolão é outro, é você isso. Você devia ir lá no roxinho esquentar. No roxinho? Que roxinho, meu irmão? Aqui, ó. Nossa, eu tô com 32 o roxo aqui, vou mandar 10 aí. Não, vou nem tirar minha câmera ali, ó. Ah, é? Quase impossível? Não, então segura. Opa, foi quase.
Foi quase. Veio o SR aqui, é difícil vir SR também. Olha aí, nós temos de novo a lança que eu já. Fala lá do Fate. Gay! Bogo! Gay! Ela faz exatamente, ela pula e taca a lança, gay bogo. Mas aí vem o cara com o escudão. Por isso que eu podia pegar o escudão hoje. Já que eu já tenho a lança e alguém vai tacar gay bogo em mim, vou falar, Ros, Aya. Cara, não sou shield. Vou jogar outro nela, se não viu, esquenta. Que isso? Esse aqui, ó, que a gente quer, vai. Não, não. Calma aí, é esse aí mesmo? É, é Cloud. Tá, não, imagina, né? Aí não, tá escrito Cloud ou já Breu, Breu, Breu. Ó lá, vamos. Agora, agora, agora. Agora, agora. Não funciona, tá vendo? Mano, eu já sumonei muitas vezes. Não, não tô falando, velho. O bagulho não me ama, não, o jogo, mano. Quando eu gosto muito do jogo, o jogo não liga pra mim, mano. Não, não é possível. Tô te falando. Eu falei, Nando, sorte. Azar no amor, azar no jogo, azar no azar. É isso. Vamos esquentar aqui, porque... Será que é... nem a Cláudia me quer nesse mundo? Boas. Aia. Vixe Maria, esse foi o flop do flop. Já até cancela aqui, hein? Eu acho que é porque depois... Nossa, pegou um bagulho novo, mas não adianta. Depois de flopar, vai dar. Confias? Confios. Vamos lá, galera. Penúltimo 10x na Cláudia. Alô, Cláudia. Vem. Roy, Cláudia. Roy, Roy. Vem, agora vai vir, vai vir, vai vir. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, mano, não, mano, não vai não, pelo amor de Deus, cara. Que isso, cara? Não dá, eu falei que não adianta pra mim na sorte, e lascou, galera, por quê? Estralei tudo no pitch aqui dessa mulher, quantos? Aí, veio de novo, mulher, do... só precisava de uma. Eu joguei quantas vezes já? Foi 40? Então, falta... Olha lá. Seu, ó, vai ali que vai, aqui agora vai. Aqui direto? Aí direto, agora vai. É, esse é o último, galera. Último salva a todos. Meu último dinheiro. Se não vir agora... Adeus, Cláudia? Não sei, vamos ver. Avengeros vindo pra mim. Vem, Avengeros, vem trazer a arma, vamos ver. Ó, ó... Oh. Oh. É agora, galera, pelo amor de Deus, pelo menos foi o brilho. É o brilho, é o brilho. Será que é Cláudia? Tem que manter o... Ah! A minha tá bom. Tá ótimo. Tá ótimo, porque, mano, essa espadona é louca. O quê? Veio outro SR aí, cajado ainda. Não. Não. Será que, imagina brilhar duas SR, SSR? Não. Tá bom, é isso, tá galera. Bom, tá bom, tá bom, tá bom. É. Tá não ótimo. Dá pra falar que tá bom, bom. Você não gosta de espadão pesado? Eu queria, falta 30. Agora dá tempo ainda de juntar não, e finalizar no garantido, galera. Então é isso. Certo? Nando, deu bom ou não deu bom? Deu ótimo. Então deu Orkmos. Vou pegar o Nando de volta aqui, galera, porque, né, mano, ó. E jogar de volta pro Jaime. Só que é da hora que você pega o Nando versão homem anão e aí vira uma mulher. Aí, fala aí, Nando. Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. É isso, galera. Vamos ver meu espadão aqui, ó. Greu. E até já upa, ó. Essa daqui eu gosto do Ultimate, cara. O espadão é da hora, galera. O Ultimate dela é top. E agora eu tenho, né, uma arma de gelo aí top. Vamos ver o espadão? Cadê? Espadão ou R? Bonito, hein? Da hora esse aqui, ó. Uhul! É Beyblades!
Mas, mano, é da hora mesmo. Isso aqui, ó. Getsuga tenso, mano. De gelo. A mistura do Ichigo com o Toshiro. Ou seja, muito melhor do que o próprio Toshiro, né? O que faltou fazer, né, mano? Que é o principal, né, mano? Jogo de gacha. Os caras falam, jogo de gacha, eu quero pegar o boneco. Ah, mas aí é só arminha? Que bagulho merda. Não, você pode se transformar usando o Imitate. Vamos ver. Olá, agora sim, ó. Caraca, a menina é gata. Na outra versão do Tower Fantasy ela não era tão gata. Agora ela tá. Mano, olha. Galera, vamos ver o ultimate dessa mina aqui, se é top. Que louco, mano. Bonito, hein? Vamos jogar. É louco.